Olá, bem-vindo ao Meditando. Eu sou a Juliana Tamietti e nesta meditação eu vou te guiar até que você caia em um sono profundo e tranquilo, enquanto visita o mundo mágico do algodão doce. Deite-se em uma posição confortável, de preferência na sua cama. Deixe o seu corpo ir se ajeitando, encontrando a melhor posição que te traga mais conforto, mais segurança. E então, observe o seu corpo. Como ele está hoje? Como ele está agora, após um dia inteiro cheio de acontecimentos, emoções, tarefas? Apenas observe, sem julgamentos. Sem críticas. Não tem certo ou errado. Perceba se ele está rígido, tenso, ou se está mais relaxado, mais tranquilo. Deixando o seu corpo relaxar ainda mais, pisando em direção ao seu colchão. Solte cada pedacinho. Vá procurando pelo seu corpo por qualquer tensão que possa existir, qualquer estresse, e deixe ele ir embora. O estresse não te pertence. Solte, deixe ir e relaxe. Inspire profundamente pelo nariz, segure e solte junto com as suas tensões, medos, pensamentos. Mais uma inspiração profunda, segure e solte com tudo aquilo que não te pertence mais. Deixe ir. Muito bem. Agora, feche os olhos se ainda não estão fechados. E observe o escurinho atrás das pálpebras, cheio de possibilidades, cheio de milagres, imagens, cores, formas, o escurinho onde tudo acontece, onde tudo é possível. E observe que nele está se formando uma escada, uma longa e linda escada. Observe a sua cor, o material, e você está então no topo dessa escada.
você vai começar logo mais a descer degrau por degrau. E a cada degrau que você descer, você vai relaxar ainda mais, se entregando mais e mais a um estado de profundo relaxamento. Vinte, 19, 18, 17, descendo e relaxando mais e mais. 16, 15, 14, 13, se entregando totalmente ao relaxamento profundo, descendo 12, 11, 10, 9, 8, entrando mais e mais em um estado de relaxamento. 7, 6, 5, 4, descendo 3, 2, 1, totalmente entregue a um estado de profundo relaxamento e conforto. Você está agora em um campo enorme, amplo, verdinho. E está em frente a um imenso balão, todo colorido. Você vai observando as formas, as cores deste balão, os desenhos. Ele já está prontinho para sua viagem. Então você caminha até ele. Sobe no balão. Entra na cesta. Você se sente preparado, o balão começa a subir lentamente, gentilmente, suavemente, e você se sente seguro, protegido e tranquilo aqui dentro. Ele vai subindo e você percebe que todos os seus medos vão ficando para trás. Todas as suas preocupações, angústias, tudo isso fica para trás. Lá atrás, lá embaixo. Você vai subindo. Subindo e vai observando a linda paisagem, as florestas verdinhas lá embaixo, centenas e centenas de árvores lindas formando um lindo e vasto verde na natureza. Cheio de pureza. Montanhas imensas e lindas pelo caminho. Campos imensos que se perdem de vista.
passarinhos pequenos voando por todos os lados, passando pelo seu balão bem pertinho. E também pássaros grandes, exóticos, lindos, coloridos, que voam bem pertinho de você, sem medo algum, porque sentem sua energia de calma, paz e de bondade. Seu balão vai subindo e você observa o céu azul. O sol que brilha e aquece lá em cima, te dando energia. E nuvens lindas, branquinhas, fofinhas. Você vai observando o formato das nuvens que passam por você, cada vez mais próximas. Vai identificando imagens nas nuvens, formas. E então, você avista algumas nuvens coloridas mais à frente. Você nunca viu nuvens assim. Conforme vai se aproximando, vai vendo nuvens cor de rosa, azul, verde, laranja, lilás, amarelo, de todas as cores. Em tom pastel. São lindas, fofinhas, uma visão maravilhosa. E elas vão ficando cada vez maiores, mais densas e pesadas. E você vai viajando por elas. Depois de muito viajar e passear por entre as nuvens coloridas, seu balão pousa bem em cima de uma delas, da cor que você quiser. Que cor ela é? E então você desce do balão e percebe que a nuvem é macia, fofinha, mas aguenta seu corpo com segurança. E você vê que não são nuvens, são imensos, gigantes algodões doces. Se te der vontade, você pode pegar um pedacinho e experimentar. E vai ver que ele é delicioso. E você vai andando pelas nuvens. Cada hora em uma nuvem de cor diferente. Vai passeando por essa cidade de algodões doces, deliciosos e coloridos. Indo de nuvem em nuvem, cor em cor, cada um mais macio, cada um mais gostoso. Você começa a observar algumas árvores, árvores de doces. Cada uma dando frutos
em forma de doces deliciosos. Você pode experimentar se quiser. Você vai percebendo que esses doces não fazem mal. Não têm açúcar de verdade. São saudáveis e deliciosos como doces normais. Você vai vendo chocolates de todos os tipos. Balas de todas as formas. Fontes de chocolate derretido. Tudo em abundância. Tudo delicioso e saudável. Você vai explorando este mundo mágico do algodão doce. Explorando as árvores, as plantas, os rios de milkshake, montanhas de sorvete, vários sabores, várias formas. Vai caminhando por entre as nuvens, conhecendo também alguns animais que habitam aqui. Animais diferentes que não existem no seu mundo. Em algum canto está chovendo granulados coloridos. Você vai até lá para tomar um pouco de chuva colorida. Vai explorando, caminhando, experimentando, vivenciando experiências únicas. O que mais você vê por aqui? Você encontra uma casinha toda feita de doces. Cada centímetro dessa casinha é coberto por doces deliciosos. Você experimenta alguns. E então, você entra na casinha. Ela é confortável por dentro, bem aconchegante e te traz bastante paz. Tem uma cama bem grande em algum lugar dentro dessa casa. E você decide se deitar nela e descansar um pouquinho. E então você se deita e percebe como ela é macia e confortável e parece abraçar o seu corpo com tanto conforto. Você fecha os olhos, relaxa o seu corpo, relaxa o topo da sua cabeça, a sua testa, relaxa o ponto entre as suas sobrancelhas. Seus olhos, pálpebras,
suas bochechas. Boca. Língua. Relaxa seu pescoço. Nuca. Relaxa os seus ombros. Seus braços. Suas mãos. Os dedos. Relaxa seu peito, tórax. Sua barriga. Relaxa suas costas. Suas pernas. Joelhos. Seus pés. Os dedinhos dos pés. E seu corpo está totalmente relaxado. E você se entrega ao sono, agradecendo por estar aqui, neste lugar mágico. Agradecendo por poder descansar agora, relaxar e dormir. E se entrega ao sono. Pode dormir agora. Está tudo bem. Relaxe seu corpo. Durma agora. Tudo está bem. Você está seguro e protegido. E só coisas boas te acontecem. Você merece coisas lindas e milagres em sua vida. Você merece toda a abundância do mundo. Relaxe agora. Durma bem. Durma tranquilo. Durma sereno. Dormindo. Relaxando. Paz.
pode dormir. Se entregue ao sono. Está tudo bem. Você está bem. Durma. Durma. Pode dormir agora. Está tudo bem. Relaxe. Relaxe seu corpo. Durma agora. Tudo está bem. Você está seguro e protegido. E só coisas boas te acontecem. Você merece coisas lindas e milagres em sua vida. Você merece toda a abundância do mundo. Relaxe agora. Durma bem. Durma tranquilo. Durma sereno. Dormindo. Relaxando. Paz. Conforto. Tranquilidade. Durma agora. Pode dormir. Entregue ao sono. Está tudo bem. Você está bem. Durma. Durma. Pode dormir agora. Está tudo bem. Relaxe. Relaxe seu corpo. Durma agora. Tudo está bem. Você está seguro e protegido. E só coisas boas te acontecem. Você merece coisas lindas e milagres em sua vida. Você merece toda a abundância do mundo. Relaxe agora. Durma bem.
durma tranquilo, durma sereno, dormindo, relaxando. Pode dormir, se entregue ao sono. Está tudo bem. Você está bem. Durma. Durma. Pode dormir agora. Está tudo bem. Relaxe. Relaxe seu corpo. Durma agora. Tudo está bem. Você está seguro e protegido. E só coisas boas te acontecem. Você merece coisas lindas e milagres em sua vida. Você merece toda a abundância do mundo. Relaxe agora. Durma bem. Durma tranquilo, durma sereno, dormindo, relaxando, paz. Conforto, tranquilidade. Durma agora. Pode dormir. Se entregue ao sono. Está tudo bem. Durma. Durma. Pode dormir agora. Está tudo bem. Relaxe. Relaxe seu corpo. Durma agora. Tudo está bem.
você está seguro e protegido. E só coisas boas te acontecem. Você merece coisas lindas e milagres em sua vida. Você merece toda a abundância do mundo. Relaxe agora. Durma bem. Durma tranquilo, durma sereno, dormindo, relaxando. Pode dormir, se entregue ao sono. Está tudo bem. Você está bem. Durma. Pode dormir agora. Está tudo bem. Relaxe. Relaxe seu corpo. Durma agora. Tudo está bem. Você está seguro e protegido. E só coisas boas te acontecem. Você merece coisas lindas e milagres em sua vida. Você merece toda a abundância do mundo. Relaxe agora. Durma bem. Durma tranquilo, durma sereno, dormindo, relaxando, paz. Conforto, tranquilidade. Durma agora. Pode dormir. Se entregue ao sono. Está tudo bem. Está bem. Durma.